Oi, eu sou o Otávio. E eu sou a Júlia. E agora nós temos 1.000 inscritos! Obrigado para vocês que se inscreveram. Pois é. Quem não estiver inscrito pode aproveitar agora e ser 1.001, 1.002. É. E por enquanto não muda nada, né? É. A gente vai continuar fazendo as mesmas coisas, os mesmos vídeos. Pois é. Só que com mais gente assistindo. E tendo mais gente assistindo, tem mais gente comentando e tal, e aí a gente lê sempre as coisas que vocês escrevem e aproveita. Se a gente não responde no comentário mesmo, a gente faz um vídeo para explicar melhor. Uhum. E com mais gente, a gente tem mais dessas participações de vocês. É, agora tem um grupo Opala. É, aí o YouTube agora diz que a gente está no grupo Opala. Eu não sei o que, que é isso, mas... Também fazer não. O quê, né? Mas somos nós. É. Obrigado então pra Obrigada. Vocês. Tchau. Tchau.